give you say back there, she actually give me. I'm busy, my era, you me. Come in the school, so. What would I be seeing in school? I'm missing. I can lay, you don't miss a team program, but the situation. There my rock me happy socks. Another cute, though. Because we have a dress, we have a dress that is Mr. and Mrs. Exclusive. It's a training park. When the wagon is coming, it's a pong. We have a gas, we have a key. It's a color. We have a sound with the city, we have a gold. We have a Mr. and Mrs. Exclusive. We have a Santa Maria. And we have a track. We have a car song. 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 Masih bonita miss, memang pasal ayah na Mr. Miss exclusive pak bo training spa masih dulu sih miss bo. Promen kita sebab pun dari Gio, kita kata sebab sebab siapa pun lagi datang atau temporada. Si uno sebab pun tema rapidamente, tentamente uno sekolah, uno sabo dapat tulis kita siapa pun kita siapa susu dia dance mang aki na uno sekolah. Anto si uno abai mas profundo dengan je turkos atau kumisana tentamente ku tapa dari lugar, tapa sih parti di mordimento tu lugar. Abah tu pensa ko nos ta tratando parte di bullying tentamento na school? No. No ta waro trata. Mi dingo bisa ko den algun luna pasa mi me estaba ta den curadi algun school nang. Pues ma experiencia is aquí anto. Si, bosa den class en generalmente e docente ting vista riba e parte tentamento, pero lo que da trata de pause de suez di school of promeco school, el momento que e mucha nanta nan so, e control no te 100%, anto 5 school sa tentamento ta guardo anto maluga ainda. Pues a mita compartir mi es un opinión como, tentamento em verdade a minha a fone pois a minha roupa vinha com anti roupa campanha com parte de stop bullying então aqui na nossa saúde tem na minha mira maneira um organização of tem a temporada que está é tudo e campanha aqui então vai escolhe só a gente quer então tem bullying do sucede tingkos ang mucha tawaru tenta ayin na ng school ting mucha tabi sa nama yorn ang kung nang noke ba yung school baso nang tawaru tenta ng school anto timbiya pa ng porta na noti minyo cats be steam of na noti tamustra manera ng tamustra of na noti minyo recurso na ang kemendi ese mita kere tohta Nota que era nós mesmo guarda necessariamente de bom campanha, pero se cada school por começar num mês luta o pibo, se não por vinico algum regla não, afcona da vai tackle e parte de tentamento aqui, tá o pibo vai sair acabar, mitar trabalho a ser assim. Se cada school começar assim, essa que riba num mês. Ando se é muito não tá muito a ru tentar durf de bisa, uma de confiança, também tiki tiki me te querer candidato de tentamento lobaha. A mí te quiere si no es por para remediar tentamiento que está evitado el brincamiento seguro pasó o el brincamiento está para motivo de tentamiento es un capaz de recién me sirve Facebook y Dios entonces mucho no tomarlo tentar ainda que me más que no es que será o y cosí mucho no tomarlo tentar ainda entonces cierto constante hurto maneira que eu amo muito um bestia, obviamente, muita... Bisa, a bestia é muito grande, como eu me lembro. Eu acho que eu saio, a minha taia não se mexer. Então, essa coisa que para mim, eu acho, então, Bisa, uma coisa que eu acho que seguir-me mesmo, por ver assim, tá, uma campanha para stop, valeu, mas que eu saio, e tá aqui, dá um hecho, com tudo aí de novo, um mês que dá até ter um pouco, um mês que dura, opa, aí para que dá, assim, conseguir para stop de tendo. Então, não tendo mente, realmente, na escola, pero tem já, tem trabalho também, tem já, tem gente grande também, tá tenta, não? Aí não se entro. Não, sério, riba social media também, tem essa tenta ainda, também, então, parte de conscientizar nos pueblo, sí. Nos pueblo de Corso, papá, no stop de tenta. Bueno, Giomi, va a participar, a foto va a participar para reina de Seúl. Correcto. O sea, que vota o pitalento, o sea, conmigo decidí de tomar el reto aquí también. Vos a Giandro, mi tungen de hobby cultural, no sé qué es de ahora que siempre fue chiquito,
estava também com como 7 anos, mas comecei a participar de uma marcha de Seul. Segundo me era mais grande, mas comecei a interessar em música, me portava diferentes instrumentos culturais, maneira tambor, chapi, wiri. Então, segundo me cresce, tiki-tiki. Tambor, chapi, wiri? Sim. Bota ganha. Ai, me dá uma vídeo, por favor. Eu não quero estar vendo, eu vou mostrar a televidente, não? Eu não quero estar vendo. Sim, então foi chiquito. Agora, minha vida mais grande, eu comecei a visitar e eleccionar. Então, foi chiquito, eu tenho uma parte cultural. Onde eu tenho aqui, eu tenho aqui, eu vou participar. Você está vendo com a preparação? Preparação não está vendo muito bom. A minha vida está brincando com o orçamento que eu tenho aqui. Se você tem um cabelo direito para cima aqui, para outra coisa, você está on. Para a preparação não está vendo bom, é de uma temporada cortico, que é de trabalho, não tem que pisar, tem que trabalhar duro, esforço para outra coisa. Está on para dia 6 de abril. 6 de abril, não se vai mirar. Seguro. Ok, nós desejamos de parte a 6 de abril, classe de êxito. Logicamente, de vida é temporada larga aqui. Nós aceitamos também espaço de homem para incorporar essa parte de apresentação que me abre para a temporada que luta e lá subiá, como também, lá subiá, pero. Después dice Hugo, no voy a mirar yo mi back, pero no se tiene espacio también para ir por hacer su parte de temporada. Si usted no sabe, después también de parte de Reina, también tiene costo de seguir, porque caminar algo para tu visita. Imagina, mi sabe, mira de momento que sabe, voy a meter un chapaguerito grande. O sea, no ha divulgado tu Reina, ¿no? No ha presentado tu Reina. Um prensa só, segundo me está vigilante, se ofta extra, a bem saca no spotret, que me dá imaginar que tem corante, esse é baicaba, pero oficialmente, triba é último anúncio de canta do maior, tur candidato lo tem presente, para se apresentar na mesa na Pueblo de Corso. Ok, bom. Nós desejamos ter classe de êxito de acesso e seguimos, logicamente, também nós vamos seguir de parte do processo aqui, então vamos começar. Nós estamos orgulhosos de você, então nós estamos orgulhosos de você. Até dia 24 de março aqui, 24, não? Vou também assim, com a mais vida, vou também vir um time mais grande. Então, já, nós estamos com bolo chega ainda. Então, nós que nos canta o bolo, pavo, pero nós, time, vou ter animes, quanto é, vou também assim? A ponta mãe, quanto é, vou também assim? Muito grande. Muito grande, bem. Ah, só Jesus mesmo, Anya. Vou dar um aí, trampa. Sim, vou dar um aí, de homem da já domingo, porque me indico, você manda, você wishes, não pê, felicite, então, de parte de nosso time, de achar que seguimos, nós temos um vídeo para você. Nós que desejamos para bem. Me dá desejado, opi, Anya, mais de vida, começa a seguir, papai de lante. Bom? Doce dia. Feliz cumpleaños y que pases un día excelente. Yo me pa bien, disfrutar de vos día. Hope haya más de vida, anto bendición. Giomi, masha pa bien, unha frau, manenta bis na inglês, well-spoken, un cosi, mi ta gusta di je tambe ku eta bin ek on point, no? Eta si su research, eta papia, pero lo que mi ke mira, Giomi asi un dia bomesa, un beetje uit haar dak gaan, eh? Mi ke mira Giomi mane, woop-woo, have fun, girl. It's your anniversary in Sigimi. All the best. Anto Sigike bong trabaho. Ay masaka mi pluma nan pa boss nan. Giomi clever pa e programa ki e benefica opi. Mi tinko bisa ku forti e promebia kumi acerca Giomi mirando e tabata tin un parte di Mercedes show aquel entonces ke tabata aki na CBA Television. Anto ma acerca Giomi pa puntresi e lota mind you damiko e chabierne nan palo da trata hashtag seguimento. Mi tinko bisa ku Giomi singa pensa dos tres via Giomi a acepta e reto aki. Mirando Giomi su parte con la desarrolla con esto un joven con ambición para cosas cultural de Corso, un joven con de un carácter fuerte pero de luchador con está perseverado también con Giomi está mucho mueco está poniendo metas su delante de ese está solo para siempre lograr nada ese está lo que está más elogiame de mucho muy valiente aquí de Giomi Clapper.
Ribedia aqui, com esta bestinha, não se celebre a ave, pero ele está já domingo, me chama de Clapper, um pabien, roupa e mais vida, salud e benedição, ando primeiramente pequena e mojoven que está aqui, sinto principalmente mirando com de um mundo, caminho roupa e ainda que está outro gente, pero é joven que sempre está soro, está sumis, está real com sumis, de homem participando de diferente questão cultural, hasta passa seu conhecimento de young que está a guia, um homem também para logo trata algo, evento que tem com ela guia e homem aqui, então ela só rodia se com amor, então isso aí está elogiando. Ela nami um vista que toque o homem que está claro e para passar um conhecimento na outro homem, então isso aí está sempre elogiando muito com cada reto que apresentado em sua vida. Eta tumé kumang. Anto pa nos, eta sumamente importante pa nos diashe sigimi, pese nos ki celebra kuni awe, nos ki desigye pa bien, anto kue goza hopi, riba su fecha natal, kaminde tabi kumbli waya masi vida. Di parte di entere team diashe sigimi manero wa mira, nos deseabu un feliz anya, anto po mesa pang pinex lang kuting den riba bo kaminda. Pois aí, tá, nós segue nós estava tem papo, segundo nós temos Meritza também com a grava papo, mas agora nós podemos ir de Meritza, so Meritza também desejamos feliz ano, mas até ainda nós podemos chegar, somos que Elfa e nós cante bolo, so nós temos um jovem que a minha mira que vai seguir, e jovem aqui, então me diz, é jovem aqui, um bom jovem, para bem cantar Happy Birthday, para poder fazer bolo, não tem a minha, está Luis se nos canta e bolo que bolo presente, vos cante bolo, si e bolo, va a fami tumbire bolo. Adereta bolo chocolate, pero va a cantante no se van, la nos va con Leo e bolo ta que nos po bai pa lo que te trata canta bolo pa Jimmy, pero Jimmy manera va tiene ya, minta ma pisa turcos ca va de e video, pero pa nos bota es que pa nos bota un lá me sabo que quando é século tá assim bo um jovem que bota se saque com o coração amor para arte anto a mim tá apreciar jovem assim jovem anto bom mesmo me rabo desenvolvimento personal também com ba crescer que mendi é algo great que mendi não se espera que já domingo agora vou celebrar, vou passar mais de 2 meses. Então, thank you por formar parte de HSG Me. Thank you por querer de HSG Me. Passou, vou estar com nós em ups and downs. Então, vou ter um jovem fiel. Esse é o meu tempo de vida. Correto. Bom, agora eu quero deixar um bolo não chega, mas tem bolo. Bolo não chega, que me diz, já luna não sabe passar para a boa. E bolo, o sea, un bolo más nice, mas no se ha percurado para ti un pavo, pero no he evitado si por me canta Happy Birthday. Sí, va, sí, he evitado si por me canta Happy Birthday. No sé, he open aquí, voy a pasar, no se tiene en el pavo, pero he open aquí, más mira, como te follow it. A mí no fue ni una misa de King. He open la clapa canta Happy Birthday para Giomi. Ok, entonces juntos, esta clapa, ¿vale? ¿Está ready? Ok, bueno. A ti open también me canta Happy Birthday, pavo. ¿Está ready? Ok, bueno. Yeah. <The Bueno. King. laughs> Yeah. Okay. No sabara e Robin canta Happy Birthday pa Giomi, pa sina nos van celebrar e vedi aqui. Ah? Bole Jenny name un pari orita, se votin ku bola nos sei so se torna nada. Bom, pero ya, so ami que cante bola, bo canta. Adore no sabara, bo mante invitado. Quanto invitado o rato? Quanto rato me tem que ir a aqui? Não sei um caminho para pôr bolo? Não sei um caminho para pôr bolo? É security? Se quer walk? Sim, aham. Ok, não sei um stool. Belter é disso do nosso stool aqui, não? Ok. Para nós pouco e... Of nada, a mim mesmo aí. Tio, por que entretener nosso público tanto tempo aqui? Of que walk? Se você não vai a Isabela, que por pôr bolo do nosso rato, para se não... Tem bolo, só tem vídeo da nossa live. Olha, nossa live. Lo mi quer ambisa no ste evidente nan pa sigi mi pagina di Facebook e riba nan lo mi pone turco sku ta trata e election di Reina Seu e non solamente di mi partecipation pero tambe lo mi educa pu e di corso ku algun cos nan kumi abin ta investiga di nos cultura pu si bo quer sa mas conocimiento e si bo quer sigi mi partecipation ki yo mi clapper tal nombre di Facebook page
Ya as ni bo kede na al tando di tour lo ki kode bai trata. A mi den e temporada di seu aki. No sta klati andro? Si bo. Lo sta war war la no sware vital la no si sa ke e bolo ratu. Oke, okay, bom. Nanti kita ambil kibom. Kita orang buat live tas kini kita. Kami apa lagi? Atau bola kiji Omi. Esa ki. Bimba ramani mi ki. Panos. Kami kibra kini Oma. Oke. Aha. Bueno. Aha. Jio mi para kinang antori. Si, oke. Okay. Bueno, nos invitado, nos surprise con nos ipa boga MPC besaki. Poco me saca anta happy birthday pa bono ma. Bo, ready ando nos saca anta undu kune. 1 2 3. Happy birthday, Jiomi. Happy birthday to you. Wow. Esse aplauso. Ainda não se ainda. Sim, ainda não se bom. O vídeo gestou bem a mais de vida. Deixou amor, paz. Sempre, sempre. Sim. Também, que você tem que fazer uma coisa aqui. Ah, sim, pera. Hype com hype. Nossa, Asher, que é um fanático grande de Asher. Bota mira um prospecto de um Robin também que está crescendo. Asher, você vai ser o Wang? Você vai defender o primeiro finalista? Vai ser o. Seguro que você vai ser o. Um full swing no estado, vai ter treino, bicho de treino. Criado mesmo de treino aqui mesmo. Então. Ok, sim. Bueno, televisão, não se gostará, que é uma quanto não se, não se gostará, que me enviou uma mensagem para o Happy Birthday, que me enviou aqui, não se bancante, Happy Birthday. Será a edição aqui, já aluno no Stay Back, com outra edição de Hashtag Seguimi. Bom, não se aclapa, não se bancante, Happy Birthday para Jiomi. Estão ready? Tem quanto não nos engane. Estou rendendo que entender todo o grande signo da Boa. Bom, vai. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hip, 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 hip. Hurra! Hip, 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 hip. Hurra! Thank you, bote chalo lo que Dios quiere. Mi que pa vos sigui mi. Sigui mi, sigui mi. Tanto pa grande como chiqui, programa pa uni tour liberty, ready pa duna i ricevi. Che po po seguimi, udienzi man bam bam diverti, bam bam disfruta, di dos orpa che sono si viei. Uyeh.